Nós estamos com o chefe de gabinete, o prefeito, sobrinho, vereador Fernando Fortunato, que está licenciado. Fernando, muito importante esse momento, junto com os agricultores, nesse lançamento do corte de terra que a prefeitura está realizando, né? Bom dia, professor Gildo. Realmente, como você disse, muito importante essa ação, mais uma ação do governo voltada ao agricultor. O corte de terra é muito esperado pelo agricultor nesse período que se aproxima o inverno. E a prefeitura, através do prefeito sobrinho, do secretário Fabiano Luiz, faz mais esse gesto importante para o agricultor. Esse lançamento aqui dessas primeiras 400 horas para essa região que a gente chama região mais de brejo, onde o inverno chega primeiro. E futuramente a gente está planejando, professor Gil, mais horas para atender toda a cidade, todos os agricultores do nosso município. Então eu quero aqui registrar as minhas felicitações e meus parabéns ao prefeito sobrinho por mais essa ação. Obrigado, Fernando.